bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Caralho, cuzão! Trágico, trágico! Quietão, quietão, quietão! Então, então, morri. Não giftou. Paralyze não deu pra puxar rim. Eu vou cair! Ai, ai! Demência? Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora, aqueliote.com.br. Então, pessoal, o Team Blackjack está com uma promoção de cashback por tempo limitado para o seu primeiro depósito de skin ou cripto. Você pode também receber 200 biacoins após fazer um depósito e ganhar pelo menos 250 XP. E também está com um novo sorteio de um Soul Bleeder Tier 4 em Obscura. Então, corre lá, participe, entre da ursinha. Não perca tempo, tá, gente? E bora participar desse sorteio. Acesse agora, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em astériaot.com.br e baixe agora.
Kakele MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele MMORPG. Achei aqui, ó. Tem que pegar os daqui ainda. Já peguei também. Ah, aqui, ó, o boss. Boa, calma, boss. Tô tomando até amanhã. Vai tomando. Pô, pela trabalheira que eu tive pra chegar no C, você podia dropar o item certo aí pra mim, viu? Luz do céu! É o item! Cara, é o item, Luz. Fala pra mim, é o item? Cara, não. Clipa pra mim, velho. Não. Cara, eu não tô acreditando nisso. Pra mim tudo, porque eu sou seu carteiro. Eu não deixo um centavo pra trás. Ah, velho, é ele mesmo. Sendo sincero, eu ainda tava duvidando, cara, que era o item. Your head, they'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Opa, é...
Deus do céu, então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.